Ó, acabou de chegar uma encomenda aqui em casa. Já sei o que é, mas eu vou tentar fazer um unboxing sozinho aqui. Bora ver. Alavanca, chavinhas de regulagem, tudo bonitinho aqui, ó. Pacífica, tarraxas com trava, aqui as instruções de como instalar. Agora sim, bora tirar o olha esse meio, cara, que lindo. Essa é uma das poucas guitarras que a Yamaha utiliza hardware de outras marcas. Essa tarraxa Groover, olha, 22 trastes e os captadores Seymour Duncan e essa ponte Wilson em tremolo. Tem um defasador aqui também, tipo controle de tone, controle de volume, chave seletora de 5 posições. Zerada. Olha que legal. E da parte de trás dela aqui, ó. Nossa, que legal, cara. Maple aqui no braço. Ó. As tarraxas Groover.